Tu não disse que É que isso, fica é um isso. caganeira quando vai pra campeonato? Streamer, filho. Tá como Jogou? streamer, não como. E eu caí, hein? Streamer. Não, tá Mac, filho. Não, não vai cair agora que eu tô de main, velho. Não importa, não vou Eu sair dessa. caí, oxe. Não importa, não quero, vai voltar, rapaziada. Todo mundo pensou na. LOL. LOL, mãozinha aqui, a mão pra cima pra dar força pro celular da Mika voltar, rapaziada. Todo mundo digita LOL, é isso. Give life to magic, Bora, rapaziada. not magic to life. Ah, danudinho, danudinho. Isso, rapaziada. Pensou na LOLzera aí, vai voltar. Toma aí, choque, toma choque aí, toma choque aí. Ah, de Alzeira vai morrer, hein? Não peguei dois. Ah, não matei, cara. Ah, morreu. Joga ele, Joe. Não tem. Dá pra matar o tanque? Nossa, todo mundo sem HP, cara. O dragão morreu. Nossa, todo mundo sem HP do time, olha isso. Nem pinti esse cara não, velho. E o pior é que eu não peguei nível 2. Pegasse nível 2, rapaziada. Se tiver acontecendo esse stomp é porque eu fingi que eu não volto mais, tá? Ah, negão, essa briga ainda tá aqui. Eu tava enfrentando Não. ali um gato X-Side, ele não vai levar muito rápido a tudo. O Zong perdeu a lane, velho. Pra ele. Baixa tá 2. Tá 2 ainda, tá tranquilo então. Tá. Sempre upa 1, tá? Que é a habilidade do poder da Eudora. Vai rotacionar com o Showzera. Acho ele na boa, acho que Não é de vai. alto? Tá, beleza. Ele tá frisando na lane. Porque ela tá ali. Beleza, vou descer então, que eu tenho flash, Só também nem tá se serve. arriscado. Se o Kufra estiver aqui, eu tô morto. Vocês poderiam falar pra eles limpar minha wave, né? Aí tá farmando, amigo. Depois você mata, com sabe? Nível 3 ainda. Ai, 40% ainda. Ah, rapaziada, não deu ali. Oh, zongo, zongo, Ah, zongo, zongo. droga. Tá, beleza. Pelo menos o cara matou. Vou puxar Ah, aqui. vocês ganham a briga aí, eu acho, hein? Não, ganha nada. Nossa, ele veio muito Era pra forte. ele ter saído, velho. Aí ele pensou que ia brigar. Eu também ia brigar se fosse ele. Cetro, relâmpago e relógio do destino. A build mais demorada do relógio. Funciona, mas é mais demorada. É uma build mais segura também, eu vou dizer assim. O Joel tá com medo, mano. Isso, rapaziada. Não, Joel. Ah, Joel. Não acredito. Você viu o poder, rapaziada, ali? Vocês viram o poder, mano? Danudaço. Danudaça, menina, rapaziada. Pombinho certo que é 2 ult. Kill. Não tem como fugir, não. Isso que eu não tenho nenhum item, hein, cara. Tenho nenhum item. Not magic to life. Vamos ver o poder quando ele tiver com item bom. Ah, morreu. Morreu. Nossa, lá pra matou. Pode dar bom, hein? Tô sem level 4. Perdi o tanque. Só deu o Zang, velho. Minha linha tá. Ele não tá jogando direito, não. Zeke! Morri. Help. Não! Não, não, sai, sai. Não! Tá Mac, tá Mac. Quem sabe se o Ning subiu? Não, acho que eu vou pegar o buff dele. Tá. Agora subiram, subiram aí, a faixa subiu. Ok, vamos ver onde essa faixinha vai. Saí. Eu vou limpar, ataca o Lorde. Ó, o Zang já gastou o dragão. Tá sumido, é. velho. Tira o delay da live? Assiste pelo YouTube, tá sem delay. Tô indo aí, tô indo aí. Consegue fugir? Boa. Será que os caras vão levar aí? Tentar combar, calma aí. Aí. Tá, os dois Eu agora. adoro correr, velho. Ah, Eudora, fia, dando Uda, pô. Confia, mano. O Neo tá confiando, rapaziada, no poder da Eudora. Ó, o Ling aqui. Ó, meia barra, mata, mata. Só daí, canele. Travou.
Tá bom, mas acho que aqui ele não morre não. Mas você viu o dano que eu causei no bicho? Eu não vi. Nossa, mano, meu jogo bugou, não consegui focar ele, velho. Deixa pra mim, irmão. Tô chegando! Fiz o cetro. Minha bola se eu tô. Pega boa, boa. Vai, vai, Nel. Vai, Nel, o louco no X1 ali, emocionante. Isso, rapaziada. Acabei o primeiro item, rapaziada. Eu posso fazer cetro, tá, rapaziada? Eu posso fazer cetro, só que cetro é uma build mais demorada. Vai funcionar? Vai funcionar. Mas é uma build mais demorada. Se você fazer cristal, você dá IK. Eu vou fazer cetro e depois cristal. Cetro não, relógio depois que ele está. Aí vai funcionar. Eu flechei pra pegar kill realmente, rapaziada, ali. Porque eu não queria deixar pro outro menino, não. Imparável. Nossa, deu KS ali, hein. Deu KS ali, hein, clã. Dá pra matar aqui, hein. Tá cá. Pega o buff aqui. O Zong vai direto aí, eu acho, hein? Isso pro do Ling. Ele tá saindo da base. Pô, aí vou puxar aqui. Ah, vai parar em mim, vai parar em mim, velho, sério? Chegando pelas costas também. Aí tá, aí não tem como, né? Dragão full regeneração, aí não tem como ainda, rapaziada. Boa, boa, Neo. Você matar a faixa. É, tá sem pássaro. Batismo. E aí, esses bonecos de base estão no ataque básico, véi. Eita. Eita, boquinha. Porque você não correu pro seu time? Porque o cofre tinha aberto a 1. Aí não tinha como eu passar lá. Pensei que o cofre não tinha ult. Não, ele tinha. Porque normalmente eu sou o foco, e o Dora ela não tem escape, então tipo, focar ela é muito fácil. Mas pra ela focar também os outros é muito easy. Vai ter o Lanzik. Vida? Só não... ver que não deve fazer, sai. Ah, é, tá bem aqui. Tão lá, tão lá. Vou limpar o meu ex, primeiro, né? Morri. Essa faixa desistiu da ult. Let's see who has the last laugh. Esse dragãozão. Ele tá correndo de ser livre. Cadê? Aqui, ó. Poção pro ideal, né? Chega lá, não. Pode ir, pode descer. Né? Acho que eu espera esse dragão aí sair fora. Se ele cair no chão, eu vou. Dá pra ir agora, hein? Ah, jogou ele longe, cara. Ia tomar logo stunzão na cabeça. Cuidado aí, Onel, os caras foram tudo pra ir. Dá pra matar ele? Sai daí, sai daí. Que isso? Sai daí, sai daí. Nossa, a Mika matava. Não matava não nada. Dava. Não matava não, tá sem HP. Acho que tem batismo, mano. Pior que eu não vi, acho que tem. Confia no combo? Algo com o Fabio é 1, ó. Que ódio, mano. Ela errou. Não, não, não. Estuda. Ah, o Ling ia vir, mata. Acho que qualquer jeito. Tranquilo. Valeu, valeu. Mas dá pra vocês matarem ele. Tá só dando lá, pô, rapaziada. Olha isso. Ataque básico lá. Mata, mata, mata. Ali, mano. Boa, boa. Tá bom, tá bom. Eita, rapaziada, dano daço, rapaziada, dano daço. Vou ficar longe desse. Muito obrigado, rapaziada, pela popularidade lá na Nimo, rapaziada, muito obrigado. Ziga, por que mudou a dublagem? Porque sinta a minha dor, ninguém merece, rapaziada. Isso. Acho que falava muito assim, sinta a minha dor, cara. Aí você já sabe. Foi aquela sucubus lá do... Nossa, você viu aquela lá, amiga? Do nível... Do nível, do mesmo nível, tá ligado? Eu tava assim, que isso, Vic? Tipo, é o boneco que tá falando, pô, nem falava nada. Os caras tão aí, batatilinho.
Zeke? Mata ele? Não, não, não mata isso daí, não. E a gente pode tomar um. Mata sim, mata fácil ainda. Aê! E aí, faz tipo o que é. E alguém pode me dar um help? Não. Help! Ah, não, Zeke, eu só me ferrei. Ah, dá um soquinho nele. Boa. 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 Nice. Mata, mata, mata. E como correr, não? Boa, nossa. Empurraram aqui, me empurraram aqui. Não tô dando nada essa partida, eu mereço ser reportada mesmo. Salvamos, salvamos. Vamos levar esse mid aí, qual que é? Pode ele. Pode sair. Corre, corre. Queimação. Queimação. Que foi aí, velho? Fazer penetração, rapaziada. Tirar a defesa do inimigo. Zeke no Mundial. Aí montou um Zeke no Mundial, é isso. Você é louco, o Chris falou que a passagem era mó cara pro Mundial, cara. E lá que o Chris comentou lá, eu falei, nossa, uma passagem. Não sei se é aquele exato, né, mas é um valor base, assim. Give life to magic, not magic to life. Puxa, vai puxar. Ninguém usa pular em tudo. E dá pra gente fazer um large, hein? Você matou ali. A gente mata esse tanque aqui, o que você acha? Você vai lá pra baixo. Estou no lixo. Vai embora. Deu não. Pior que ele... Ah, agora mata, agora. Agora mata, agora mata. O pior é que ele dá um ataque básico, ele volta toda a vida dele. Tá todo mundo subindo aí. E eu gastei meu combo, é bom isso aí. Ah, o bicho virou dragão, pega o red aqui então. E vamos, Lord. Não dá, não tem penetração ainda. E por causa que eu demora mais o bicho com o relógio. Eu não uso o relógio nas minhas builds, tá, rapaziada? É bem difícil. É uma, funciona, mas demora mais, tipo. É mais late game relógio. Vou enfrentar aqui. Nossa, já tô vendo aqui. Tá chegando invisível, ó. Nossa, tá segura. Eu roubo o Lorde, nunca perdi um Lorde. O Eudora não. Olha o corpo aqui. E não foi todo o toque, do nada. É isso, rapaziada. Foi ver, nossa. Acho que ia pegar, hein, velho. Nossa. Você ia pegar ainda. Nossa, tinha. Tá muito longe. Não! Mata o Zeke. Isso. Bebê, rapaziada, senão eu ia morrer, cara. Eita. Zeke, vem fazer corrida comigo. Zeke aprendeu da KS. Olha lá, olha lá. Malandro, eu ganho ainda na corrida. Mais veloz. Você viu o KS que eu dei no Ling ali, rapaziada? Tá maluco, KS nice, né? Vira com a Mico. Não, lógico. Não, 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 não. O Gatos tá levando pro pessoal aqui, velho. Pessoal, olha lá. Eudora, rapaziada. Nunca duvido vídeo da Eudora. Rapaziada, é isso. Bom, pô. Deu bom, viu? Falou mal da minha Eudora aí, ó. Que deu. Ganhei 7 pontos ainda. Eu acho que quando eu jogo de Eudora, pega menos. Tomou cotoco nada, filho. Poderosa, filho. Cotoca.
Ah, top dano. Eu? A Mika de Alice falando que alguém ocultou também. Você vê, mano. O Uta fica lá. Ela, não, a Mika é tão preguiçosa que ela joga um, joga ult e o GG limpa, tá ligado? Não precisa fazer mais nada. Eu tô falando da minha Eudorinha. Jamais falo da minha Eudorinha.